Bacelar 31 de agosto de 2023. Estamos saindo de Pontes e Lacerdas, em direção a Ji-Paraná. Vamos lá. Ah, você tá filmando aí, né? Não, vamos lá. Já filmei. Saímos lá de Pontes e Lacerdas, ó. O asfalto tá bom. Eles falaram que tava um buraco só. Agora soltou, ó. Até que tá bom. Só que não tem faixa nenhuma. E tá mais ou menos assim, não é lisinho não. Pra ser novo, né? Gozado. Olha, ó. Mas melhor do que tava buraco então antigamente. Aqui já não tem mais nada, né? Vai um pouquinho, né? Tá em Rondônia. Uns 300 quilômetros. Nova Lacerda 8, Comodoro 105, Vilhena, Rondônia 208. Perímetro urbano. Centro, prefeitura. Hotel. Esse hotel que eu tinha visto ontem. É. Era uma opção, a gente vinha até aqui. E andado 100 a mais. Reserva indígena do Guaporé. Tinha a placa lá atrás. Por isso que não virou pasto ainda. É mato puro. Urbano. Estamos em Comodoro. Comodoro. Opala Comodoro. 200 quilômetros, 12 litros. Tem uns bolivianos sentados ali. R$16 por litro, gasolina lá não. Acho. Meu adesivo e do Armandinho, da turma do 100% Paixão. Olha, Oswaldo colando dele, ó. Oswaldo é do Bodes. Olha lá. Show de bola, parceiro. Tamo junto, parceiro. Tamo junto. E ali tem uns indígenas na criação. Algo assim. Comodoro. Mato Grosso. Na verdade ali são. A moça do posto falou que são índios mesmo. Daqui da região. Que ação. Vê as criançadas, corta o coração, né? Fazer o quê? Tem dois pacotinhos de bolacha ali, ficar contente com nada, né? Ah, tá louco. É só viajando pra ver essas coisas, né? Aí quando você vê um político roubando, você vê o mal que eles fazem. Direito, ó, floresta. Do lado esquerdo já virou pasto, ó. Pasto, plantação, né? Só um tempão que tá assim. Tem gente que despacha a moto. Notícias da tarde. Aí, ó. Divisa do estado Rondônia e Mato Grosso, portal da Amazônia.
Tá eu com o companheiro aqui, Oswaldo, Miguel. É nóis, irmão. Show de bola. Porra, que rodada gostosa, hein, velho. Show de bola. Não tá tão calor, tá não. 30 graus, é. 1 grau. Olha, 16 quilos de torque. Show. Porto Velho 698, Pimenta Bueno 182, Ji Paraná 322. Nossa senhora, tem que rodar ainda. Vamos até Ji Paraná. JBS. É o que emprega todo mundo aqui. O agro, né? Temos aqui, ó. Agora nós vamos mostrar do outro lado lá. Estamos a 100 km de Pimenta Bueno. E aqui é Rondônia. É, Brasilzão. Fazer o balão aqui, né? Ó, tem um hotel ali. Que com o celular. Lanchonete Big Pão. E o restaurante ali, ó. É o que tem para hoje. Bom demais. Guaporé, Rondônia. Nós estamos? É, estamos de rei. Ó, olha. Show de bola. Comidinha honesta, honesta. Show. Maravilhosa, espetacular. Não tem de gente. Não assiste mais televisão. Como é? Eu não posso nem estar nisso. Eliel. Como é que é seu nome, irmão? Eliel. Eliel. Isso. Estamos aqui no restaurante Eliel e. Larissa. Larissa. Show de bola, velho. Opa, comida maravilhosa. Já passando, já e ele falou que daqui pra frente que vai esquentar. Ai, meu Deus. Ele falou pra nós que daqui pra frente esquenta, então nós estamos mortos. Show de bola. Obrigado pela recepção, hein? Valeu. Guaporé, ó. Rondônia. Aí, Armandinho. Olha que belezinha. Meu e o da turma do Paixão. Guaporé, Rondônia. Restaurante do Eliseu. E ele falou que daqui pra frente esquenta, tá oculto? Alô? Rondônia. Estamos chegando em Ji Paraná. Quente. Um pouquinho de chuva depois do almoço. Ah, não dá pra pôr a capa de chuva, tão quente que tá. Fazer o que, né? Vai, Spark. Bora rodar. Pimenta Bueno. É, oi, tchau. Paramos ali atrás do posto de gasolina, tomamos água. Almoça, depois dá uma sede, né? Ainda mais se tomar refrigerante. Eu não tomei água, mas... Supermercado Irmão Gonçalves. É o município de Pimenta Bueno. Ah, o Brasinho. Obras, obras e obras. Car...
calor infernal. Difícil, né? Trânsito parou, ó, por causa das obras. Caminhonete bateu no caminhão. Mas não fez nada. Vão pegar bastante aqui. Não, agora em Ji-Paraná tá bom pra nós. Vocês vão parar em Ji-Paraná? Vamos parar em Ji-Paraná. Porque parece mais. Cacoal. E é grande, né? Baixo é tudo estacionamento. Pra ficar na sombra. Senão ninguém vai, né? Deixar o cara no sol aqui não tem condição. Cacoal, capital do café. Presidente Médici, Ji-Paraná. Em Ji-Paraná. Essas casinhas de madeira assim, ó, tem sido uma constante, ó. Ai que bacana, celular tocando. Ainda bem que tá no bolso. Obra pra todo lado. E nós vamos ficar aqui em Ji-Paraná hoje. Tal da Ji-Paraná aqui. É puta cidade, meu. Do lado esquerdo ali deu pra ver os prédios ainda, viu? É show de bola. O tangão, você viu? Será que pegou? Em Ji-Paraná. Hotel aqui, ó. Opa, ó o carro. Hotelzinho. Hotel. Surreal. É surreal. Tá derrubadinho. Vimos na internet. Estamos em Ji-Paraná. Serrano, mais um dia de viagem. Olha. Estamos de rei. Come. Olha lá. Eu pego outro prato que vier. Soltar até rojão pra chegar da nossa. Ji-Paraná.